Parem tudo, parem a música. Essas foram as palavras de um grande maestro em meio a um concerto nos Estados Unidos da América. A plateia, estarrecida, sem saber o que estava acontecendo, simplesmente ficaram pasmos em ver que em meio a um grande concerto, o maestro mandou parar. Um espectador que ali estava fez uma pergunta: Senhor, por que parar agora que estava tão lindo e perfeito? Aos nossos ouvidos está tão harmonioso. E o maestro disse: não ouço o som da flauta doce. Por isso eu mandei parar. É difícil compreender como um maestro conseguiu perceber a ausência do som da flauta doce no meio de tantos outros instrumentos que estavam naquela orquestra. Como pode ser isso? Penso eu que no exato momento o flautista, talvez, pôde ter parado e pensado: vou parar um pouco de tocar, porque ninguém vai perceber a minha ausência. Ninguém vai perceber que eu não estou fazendo falta no meio da harmonia daquela orquestra. Mas aquele que compreende, que sabe, que entende, no meio de tantos outros sons, consegue perceber que falta um único som para que tudo se torne tão perfeito, belo e maravilhoso aos ouvidos. Essa é a reflexão de hoje. Seja bem-vindo ao canal Vidas Blindadas, e é com você que Deus quer falar hoje. Você que se sente uma flauta doce no meio de tantos outros grandes instrumentos. Quero dizer para você que você faz falta, sempre fará falta. Você que às vezes se sente uma flauta doce no meio da sociedade. Você não pode criar dentro de você, em momento algum, um sentimento de autoimagem negativa a seu respeito. A autoimagem negativa, ela nos faz desconstruir aquilo que somos para nós, aquilo que somos para os outros, aquilo que representamos no mundo em que nós vivemos. Eu quero alegrar o seu coração e dizer para você que você, segundo a palavra de Deus, é uma obra-prima. Paulo, quando escreveu uma de suas cartas, mais precisamente a carta aos Efésios, no seu capítulo 2 e no seu versículo de número 10, ele nos deixou uma reflexão, uma palavra. Está escrito: portanto, somos sua feitura, criados em Cristo Jesus para as boas obras. A palavra feitura aqui aplicado vem de um vocábulo grego que é poiema. E a palavra poiema quer dizer obra-prima. Quero dizer para você que se sente uma flauta doce no meio das grandes orquestras, que você é obra-prima de Deus. Deus te fez como obra-prima. E a obra-prima, na maioria das vezes, ela vive em destaque. Um grande escritor, ele tem vários livros, mas com certeza ele pode apontar a sua obra-prima. Os grandes escultores, eles podem ter inúmeras outras obras, mas uma é a sua obra principal. Deus fez tudo tão belo, tão perfeito e tão maravilhoso. Deus fez o sol, Deus fez e ordenou a lua, Deus colocou os luminares nos lugares, Deus fez a fauna e a flora aquática tão linda e bela, com as suas variedades de seres vivos. Deus fez tudo que existe de vida sobre a terra e sobre os céus. Após Deus ter feito tudo isso, Ele resolveu criar você. Ele disse: façamos o homem à nossa imagem e semelhança. Aí Deus fez a obra-prima, que é você. Então quero convidar você, em nome de Jesus, a perceber que você faz falta para a sociedade que você vive. Você faz falta
para sua família, você faz falta para todas as pessoas que estiverem ao seu redor, você faz falta para nós. Não permita que o inimigo possa colocar dentro do seu coração um sentimento contrário com respeito a essa natureza. Você é obra-prima de Deus. Levante a sua cabeça, esboce um sorriso. Deus te fez para ser um vencedor. Desfrute dessa palavra e receba a sua vida blindada hoje. Blinde o seu sentimento, blinde o seu coração. Esqueça que o mundo é capitalista e que para o mundo nós valemos aquilo que temos, mas para Deus não. Você vale pelo que é. Deus abençoe a sua vida em nome de Jesus. Até o próximo vídeo. Eu vou ficando por aqui. Tenho certeza que Deus tem coisa boa para mim, para você, sua vida e sua família, em nome de Jesus. Um abraço, até mais.